Antes da destruição em massa da Ilha Nublar e a queda do maior parque temático aguardado pelo sonhador, arrogante e CEO da empresa Eden e do original Jurassic Park, que não foi aberto ao público, havia entre 2005 e 2015, a partir do dia que foi inaugurado publicamente Jurassic World, uma zona restritamente proibida à entrada de qualquer um. Nessas redondezas ficou permanecido a famosa área restrita, sendo que no filme de Jurassic World ele explica em poucos detalhes o que precisamos saber dessa região misteriosa. E hoje, nesse vídeo de hoje, vou explicar para vocês o que havia nessas redondezas restritas. Então chega de introduções e vamos voltar ao passado para entendermos esse caso. Depois que Jurassic Park foi sabotado em um nível altamente fatal e durante uma tempestade que iniciou a evacuação total da ilha, causado por um programador de computação, o Danny Nedry, os dinossauros ficaram soltos e começaram a viajar pelas outras regiões da ilha, fazendo não só imigrações, como principalmente se procriando e multiplicando-se pela Ilha Nublar. E infelizmente para eles, ao contrário dos habitantes pré-históricos da Ilha Sorna, aconteceu uma visita inesperada que mudou tudo em seu reino selvagem, onde aconteceu em 2002. Porém, antes dos eventos de Jurassic Park 3 em 2001, a Índia já tinha sido comprada pela empresa Mazran Global em 1998, com a permissão oficial da ONU em realizar o seu projeto, reviver Jurassic Park e reabri-lo como Jurassic World, fechando essas ideias em 1999. E já em 2002, o Vicky Hoskins tinha liderado uma missão de rastrear os pteranodontes que saíram da Ilha Sorna e que foram encontrados em Vancouver, no Canadá. Incluído que isso tudo tem o objetivo de capturar cada um desses dinos que estavam pela ilha e transportá-los para seus novos lares, pondo eles em suas contenções. Durante os primeiros preparativos de Jurassic World, um dos perigosos incidentes nas áreas de construção já registrados e conhecidos perigosamente até hoje foi da REX. Em 19 de abril de 2002, junto com a divisão de segurança da Indy e a equipe de Hoskins, tinha sido complicado em pegá-la. Porém, no fim, foi sim capturada com sucesso e realocada em um cativeiro improvisado até que a sua atração fosse construída. Em ocasião, estamos falando do T-Rex Kingdom, ou o reino do T-Rex. Então notamos que naquela época estava tudo sob controle, sem ter algum risco iminente de evacuação ou algo que possa ser perigosamente capaz de tirar todos daquela ilha. Mas infelizmente eles não estavam seguros, nem até mesmo quando Jurassic World foi reaberto, mesmo com a incrível ameaça da Indominus Rex. Pois mais tarde que Jurassic World foi inaugurado, por alguma razão a região norte da ilha estava marcada como área proibida de qualquer aproximação de visitantes e funcionários. E aparentemente o Paddock 11 da Indominus Rex e o acampamento jurássico eram próximos à área restrita, porque sabemos que no filme de Jurassic World, o Zack e o Gray entraram pelo portão arrebentado na entrada da área restrita e assistiram à luta da Indominus Rex contra um dos membros do grupo de anquilossauros, onde ele foi massacrado pela força e inteligência da Indominus. E já em Acampamento Jurássico, na primeira temporada, os adolescentes encontraram a dinosfera destruída em pedaços e a carcaça do anquilossauro, indicando que os campistas já tinham entrado na área restrita. Mas eles voltaram na terceira temporada e descobriram o projeto do geneticista Dr. Hell Yu, o E750, a Scorpius Rex. O que nos leva a acreditarmos que essa área foi mantida em segredo para realizar algum de seus testes clínicos em criaturas híbridas. Ou outra sugestão mais lógica para nós é que eles não puderam capturar todos os espécimes de Jurassic Park que estavam soltos pela Ilha Nublar,
Pelo que parece, a região norte da ilha tinha mais a concentração desses dinos, incluindo o bebedouro ou o olho d'água. Então, solucionaram, entre aspas, essas futuras consequências em trancar alguns dinos juntamente com as ruínas de Jurassic Park no norte da ilha. Aliás, nos dois filmes de Jurassic World, nunca apareceram pessoalmente, e não conto virtualmente, os Dilophosaurus, um dos dinos clássicos do parque original do Dr. John Hammond, ou seja, apontando que muitos deles devem ter se procriado tão rapidamente que era difícil de lidar com esses pequenos predadores. Então, ao que tudo responde a nós a respeito do que tinha e havia na área restrita, são basicamente as nossas duas alternativas. Nem todos os dinossauros puderam ser contidos, e eles, os membros da Indy, usavam essa região para esconder seus animais geneticamente modificados. Também, como foi revelado na terceira temporada, existia outros projetos que acabaram corrompidos ou não resistiram após a fusão dos seus genes. Porque sabemos que qualquer criação humana, seja o que for, nunca terá perfeição digna sob qualquer criatura ou ser vivo sob a Terra. E como Alan Grant responde a Mona Kirby em Jurassic Park 3: É assim que se faz dinossauros? Não. É assim que se brinca de Deus. Então é isso, pessoal. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo até o final. E agradeço pela ajuda de todos e todas vocês até hoje aqui no canal. E eu criei esse vídeo pela sugestão lá na minha comunidade, onde eu perguntei para vocês se vocês queriam que eu fizesse um vídeo sobre a saga de Jurassic Park, se falássemos sobre o pai da comilinha ou falássemos sobre a área restrita. E quem ganhou? Bem, claro que a área restrita. Então, futuramente, no próximo vídeo, posso falar para vocês sobre quem poderia ter sido o pai da comilinha. Então, não esqueçam de continuar aceitando meus pedidos e nos vemos em breve. Fui!